Minion! Quem não gosta dessas coisinhas lindas? Só que a ideia é super diferente. É um tubete, meus amores. Ó, aqui embaixo a tampinha abre. E fica super fofo, além de disfarçar, né? Não parece que é um tubete. Vocês podem utilizar muito essa ideia para lembranças, para enfeites de mesa, para enfeites de mesas de doce ou até mesmo para presente. Certo? Então, nesse vídeo, eu vou ensinar todos os truques para vocês. Meus amores, esse é o último vídeo antes da Mega Artesanal. É uma pré-Mega, né? Na verdade, a gente já tá na correria da pré-Mega Artesanal. Por isso que, assim, eu tô demorando um pouco mais para responder os recadinhos de vocês, porque eu tô numa correria muito grande. Meus amores, vocês não têm noção de como tá o ateliê de brindes, de presente que todos os meus parceiros e patrocinadores mandaram para fazer sorteios para vocês. Eu vou estar na Mega todos os dias. A minha escala de dias e horários tá no meu blog. Ou no meu Face, tá? No ateliê Bia Cravão, no Face do ateliê. Vai estar lá certinho. Então, assim, eu espero vocês lá em todas as minhas demonstrações, em todas as minhas aulas. Vamos ter, sim, sorteio de todos os meus parceiros e patrocinadores. Mas, em especial, eu espero vocês no dia 4, às 3 da tarde, no sábado, no estande número 34 do Artesanato Digital. Nós vamos estar, é o dia do nosso encontrinho, tá bom? Do nosso encontrinho. Eu vou estar lá esperando por vocês, com toda a minha equipe. Nós vamos estar lá esperando vocês para a gente poder fazer muita bagunça. Eu quero dar muito beijo, quero conhecer vocês, quero tirar muita foto, quero autografar os DVDs e as revistas de vocês. Na verdade, assim, eu quero conhecer vocês e retribuir todo esse carinho que vocês têm por mim, certo? Então eu espero vocês lá. Tem muito presente pra vocês, vocês não têm noção. Eu vou ver se eu consigo tirar uma foto e postar nas redes sociais pra vocês verem. Certo, meus amores? Mas fora isso, estarei lá todos os dias e olhem a minha grade, né, de aulas e demonstrações que tá no meu Face, né? Ou no meu blog, e vai lá me dar um beijo, quero muito conhecer vocês, certo? Meus amores, gostando desse vídeo, dá um joinha pra mim, certo? Deixe seus comentários e recadinhos, que eu estou respondendo aos poucos, mas estou respondendo, é que tá muito corrido mesmo. Se inscrevam aqui no canal para fazer parte da nossa família. Lembrando que quem já é inscrito, gente, não precisa clicar de novo, porque quem já é inscrito, se clicar, na verdade, tira a inscrição, né? Então, assim, quem não é inscrito, clica aqui bem grande e vem fazer parte da nossa família, porque quem é inscrito assiste primeiro. Eu libero primeiro para quem é inscrito no canal. Lembrando que toda quinta-feira tem vídeo de passo a passo, certo? Então, compartilhem muito para que mais pessoas possam fazer parte da nossa família. Dessa forma, eu sei que vocês estão gostando através dos comentários, das sugestões. Eu sei que vocês estão gostando dos vídeos e isso me anima a fazer mais e criar mais coisas para vocês. Porque a intenção é que realmente vocês façam essas peças, que ajudem vocês de alguma forma a ter uma renda ou simplesmente fazer para os filhos, fazer como passatempo, como terapia, mas que ajudem vocês a modelar. E quem já modela, dá aquela reciclada, sabe? Que é tão gostoso a gente, tipo, ver uma ideia e ter vontade de sair modelando. Isso é muito bom, eu sei porque acontece comigo. Então, aproveitem esse vídeo. Um beijo, meus amores. Espero vocês na Mega Artesanal, tá bom? Tchau, tchau. Bom, meus amores, vamos começar a fazer o nosso Minion. Ó, eu tô usando massa Policol, certo? Tingida nas cores amarelo, cinza, que depois eu passei prata, azul, preto e branco. Certo? Vamos lá. Eu vou usar um tubete pequeno. Esse é o menor que tem, tá? É um desse que a gente vai usar. A tampinha, eu acabei pegando azul para combinar, mas pode ser de outra cor porque vai tampar de massa. Ok? Lembrando que a lista de materiais dos produtos usados neste vídeo, tá? Estarão lá no meu blog, o endereço está passando aqui. Então, todo o material utilizado nesse vídeo, com todas as marcas certinhas, estão lá no meu blog. Ok? Então, vamos lá. Vou abrir, separar. Eu vou abrir a massa amarela. Eu não vou abrir ela fininha, tá? Eu vou abrir ela mais grossinha. Uma espessura de mais ou menos meio centímetro. Eu posiciono aqui, ó, naquela curvinha que tem no tubete. O tibete é boa, né? No tubete. Posiciono ele bem em cima da curvinha. Eu não passei cola.
Tem gente que passa cola, que lixa. Fica a critério. O meu nunca soltou não, tá, gente? Mas se quiser lixar, passar cola, água, pode passar. O meu eu fui direto. Como eu vou encapar ele todinho... Se vocês escutarem barulhos, coisas assim, é que eu tô gravando no fim do dia, né? Como vocês sabem, a maioria das vezes eu gravo no fim do dia. E aí, tem gente na rua, o Gu tá por aqui também, e é sempre acaba tendo um barulho. Então, deletem o barulho e focam na modelagem. Ó, cortei o excesso e tô beliscando aqui, ó, tirando todo o excesso de cima. Aqui nessa parte, eu normalmente vou alisando aqui com a mão. Se precisar, passa um pouquinho de água, tá? Que alisa. Se a massa estiver bem fresquinha, não tem problema não. Ó, se sobrou aqui embaixo o rebarbinha, passa a faca e tira, tá bom? Deixa bem bonitinho. E alisa, ó. Aí alisa, deixa bem bonitinho. Eu, nessa fase, eu deixo secar de um dia pro outro. Mas aqui eu não vou fazer isso, porque eu tenho que continuar pra vocês. Massa na cor azul. Vou fazer a mesma coisa. Abrir grossinha. E vou encapar, ó. Eu aperto bem a tampinha... Porque embaixo eu quero ele retinho, pra ele parar, tá? E vou subindo aqui, ó, as laterais. Gente, também não passei cola e nem lixei, mas pode sim passar cola e lixar, tá? O que eu faço é assim, ó, eu viro as dobras pra dentro, as sobras, né? Dobro pra dentro. E aí depois, quando ele dá uma ressecada, eu corto. Eu vou cortar agora, porque... pra terminar a peça, mas deixa ressecar pra ele encolher, tá bom? Aí vai ficar assim. Aí temos as duas partes. Aqui eu já posso até cortar um retângulozinho, pequenininho. Para acabamento da peça. Ah, gente, um detalhe muito importante. Antes de deixar ressecar, tem que fazer a boquinha, tá? Ó, eu fiz aquela boquinha redondinha. Coloquei e empurrei, certo? Aí, pra continuar, pra colar pezinho, pra fazer tudo, vocês têm que fechar o tubete pra saber aonde vai ser o finalmente, né? Onde vai estar certinho pra poder colocar os acabamentos e dar continuidade. Ó, coloco o retângulo aqui. Pra cada bracinho, eu vou usar 2,5 gramas. Faço um rolinho, faço vai e vem no meio e dobro. Ó, isso aqui. E já posiciono eles aqui. E já deixo na posição que vocês quiserem. Certo? Faço uma tirinha da massa azul bem fina, passo o rolo. Quem quiser que tirar no, na extrusora também pode, não tem problema nenhum, tá? Não tem uma medida certa, porque vocês vão dar a volta aqui, ó, vão pôr a primeira ponta aqui, girar por cima do braço
E finalizar, gente, na parte amarela, tá? Não se esqueça que é um tubete, ele vai abrir. Se pôr na parte azul, ele vai fechar. Se precisar, pode colocar cola, que a minha massa tá super fresquinha, então ela tá grudando só de tocar. Do contrário, usa cola branca, tá? Eu gosto da Mosaico, sabem que é minha queridinha, é a cola Mosaico da Policol. Aqui eu já deixo até um buraquinho para enroscar os cabelinhos depois. Então essa parte aqui tá prontinha. Para cada sapatinho eu vou usar 1,5 grama. Faço um rolinho e marco o meinho aqui, ó, tipo pezinho de palhaço. Faço um rolinho, ó, tipo um, vou marcando aqui, ó. Dou uma achatadinha, tá? Já coloco eles aqui na frente. Assim. Aproveitando que tô com a massa preta, a gente tirando no, na extrusora é bem mais fácil, tá? Só que como o meu é só um, pra sujar a extrusora, tá? Eu tenho uma preguiça de limpar. Então, quando é só um, eu faço na mão. Mas quando é mais, com certeza eu uso a extrusora, tá? No bico de fita. Posiciono, giro. Vai ficar assim. Ó, eu uso um pouquinho menos que 1 grama, faço 2 coxinhas para as mãos. Dedinho, deu pra ver? Marco, e aqui eu só marco no meio, ó. Só tem 3 dedos, difícil ver, né? Pequenininho, e repito o mesmo passo pro outro lado, é só um dedo. Como que ele faz o cinco? Não sei como ele faz o 5, ó, assim, certo? Já faço 2 bolinhas pequenininhas e é chato. Pode até dar uma marcadinha. Assim, ó. Um boleador para encaixar melhor as mãozinhas. Gente, um detalhe muito importante: não deixa essa mãozinha colar no pezinho, sabe? Ou nada assim, porque senão o tubete de vocês não vai abrir. Às vezes a gente esquece. Aí arruma assim. Eu vou deixar essa daqui aqui porque eu vou pôr aqui em cima. Para a parte dos olhos, eu vou usar 6 gramas de massa cinza. Vou achatar com o alisador de massa. Vou passar aqui, ó, para ficar bem retinho as laterais também. Mas pode ser qualquer coisa que vocês tenham que seja plana, certo? Esse alisador de massa, ele é bem legal para fazer isso. Eu já coloco, centralizo aqui, ó. Tá? Podem passar cola, que nem eu falei, eu não tô passando cola porque minha massa tá bem fresquinha. Acomoda certinho. Gente, isso aqui é o ejetor da Blue Star de borboleta. Ele é branco porque é da parte alimentícia, tá? E aí eu vou usar essa parte de trás aqui, ó. Mas vocês podem usar tampinha de remédio, o que vocês tiverem. Aqui eu achei, isso daqui eu achei bem prático. Então, por isso que eu usei.
Posiciono bem aqui no centro. E eu vou apertar. Aí ficou a cavidade certinho. Só aqui eu amassei atrás, porque o meu não tá seco. Mas que nem eu falei pra vocês, deixem secar a parte amarela, tá bom? Aí vocês não vão ter esse problema de ficar amassando. Posso fazer os cabelinhos? Daqui a pouco. Ó, acomodo aqui, arrumo. É 4 pontos, né? Isso aí. Aí, gente, eu também deixo secar essa parte aqui, tá? Por um bom tempo, até ficar bem firminho, pra depois eu vir com o branco. Mas como a gente não tem esse tempo, então eu vou com o branco direto. Vocês podem pintar de branco ou colocar preenchendo com massa branca. Aí é a critério de vocês, tá? Eu preferi preencher, que eu acho que vai ser mais fácil. Mas vocês podem sim pintar, tá bom? Aí preenchendo com cuidado a cavidade. Preenche todinho. Deixando redondinho. E aí volta. Quando de vocês tiver seco, né? Essa parte branca aqui vai ser bem facinho de adaptar. Não vai precisar ficar voltando assim como é. O meu já colocou a mãozinha aqui, ó. O meu colocou a mão. Opa, a pessoa derruba tudo. Aqui, ó. No óculos. Assim. Para os cabelinhos, eu já faço os 4 fiozinhos bem fininhos. Assim, tá? Uma gotinha de cola. E vai ficar assim. Aí vocês arrumem certinho o cabelinho, tá? Deixem ele dar uma ressecadinha pra ele ficar certinho, bonitinho, porque senão ele fica despencando, tá bom? Aí, dessa parte. Gente, depois de seco, tá? Tem que secar a peça, porque senão não fica legal, ele dá defeito. Bom, depois de seco, com a tinta, ó. Essa daqui é a PVA da Gato Preto. Na cor metálica prata, certo? Com o pincel de cerdas macias da Condor, eu pinto. E aí, eu pego um boleador, ó, e só carimbo o marrom. Que eu usei foi esse aqui, ó, tinta plástica da Gato Preto na cor marrom sépia. Deu super certo. E também carimbo o branquinho do olho. E ele tá pronto, tá? Então, lembrando, tem que fazer as partes e deixar secar pra não dar defeito, tá bom, gente? Porque, ó, vocês repararem, como eu fui fazendo ele todinho de uma vez, ele não fica bonitinho, ele fica mais tortinho, tá bom? Então, respeitem o processo de secagem para vocês terem uma qualidade no trabalho de vocês. Meus amores, lembrando que é o último vídeo antes da Mega, mas eu vou soltar vídeo sim na quinta-feira da Mega, tá bom? Vou deixar preparado para vocês, vou soltar. Mas esse é o último vídeo antes da Mega, então assim, eu quero convidar vocês pra irem me visitar na Mega Artesanal, pra me encontrar. Eu vou deixar minha grade de horários no blog e também na página do Face, certo? E espero vocês lá. E dia 4, não se esqueçam que é o nosso encontrinho às 3 da tarde, no estande número 34 do Artesanato Digital.
Quero encontrar todo mundo, quero dar um beijo em cada um, quero conhecer vocês, então eu espero vocês lá. Eu estarei lá somente pra isso, gente. Estarei lá pra encontrar vocês. Estarei lá esperando vocês. Meus amores, dá um joinha pra mim se gostaram desse vídeo. Deixem seus recadinhos, sugestões. Amo ler cada um. Se inscrevam no canal. Me sigam em todas as redes sociais. Todas elas estão como Bia Cravol. E no Facebook, Ateliê Bia Cravol. E até o próximo vídeo, meus amores. Compartilhem muito. E obrigada por assistirem. Obrigada por todo o carinho que tem comigo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.